Yaya Touré. Meio campo repartido entre... Bizarro. Ganhar algum espaço depois de sair da pressão de Matias Fernandes. Para Yaya Touré. Sporting nas bancadas do Etihad. Matias. Registro histórico de Kun Agüero. Ele que chegou precisamente nesta época, 11-12, já lá vão 9 entretanto, e, mas para ter uma ideia, e que tem passado por problemas graves de saúde. Atenção a Matias, tentativa de remate. Bola Touré, nos pés de David Pizarro. Digamos, grandes saudades, teve naquele golo marcado em Alvalade diante deste City, ponto alto desse Balotelli. Perder para Scars. Falta de Yaya Touré. Falta evidente. Um jogador muito acarinhado em Alvalade pelos adeptos. Matias. Muito pormenor de Matias. Aqui está. No primeiro momento. Pormenor técnico sobre Savic. Entrou agora à esquerda. A ser batido por David. Inexplicável. O que trata-lhes que acaba por se adaptar ao seu estilo de jogo. Portanto, desde logo um guarda-redes mais forte com o espaço. E hoje anda por outras paragens, clubes de menor dimensão. São o Sporting com Ismailov. Matias. Atenção que fica junto à linha de baliza, porque pois a questão da intensidade. A procura de apoio na área. Muito bem o cruzamento para Matias Fernandes. Atenção ao chileno e Savic. Perigo à baliza de Joe Hart, mas Savic interpôs-se ali. Em sua, sem nexo. Até porque Wolfswinkel não acompanhou para dentro da área, ficou isso. Olha nos pés de Matias Fernandes. Quando pode ser utilizado como médio defensivo. Em sua, espaço para o remate, falhou a recepção e depois Matias Fernandes. Chileno a bater para o golo do Sporting. Golo de Matias Fernandes, minuto 33. O Sporting na frente no Etihad e a confirmar aquilo que há pouco dizia. O Sporting não estava remetido à sua defesa. Mundial nos seus anos mais profícuos, naturalmente. Atenção que Mario Balotelli não. Está o autor do golo, Matias Fernandes. David Silva. Bizarro para Yaya. E Orinsu a vir por dentro. Bola longa, esta de mas... 7 jogos nesta época. Matias a sofrer. Na altura, longe estariam os adeptos do City de imaginar que poderiam seguir o mesmo. David Pizarro. Um passe de Pizarro oferecido. Sem conseguir lances de perigo. E o Sporting ia levando água ao seu moinho, obviamente, ainda por cima, tendo conseguido uma. Kolarov. Isto é Pizarro. O que feliz na primeira parte, David Pizarro. De Jong a jogar com David Pizarro. Ainda o chileno. Bola atrás para Carriço no corte. Bola até do City, porque a equipa inglesa precisava de fazer 4 golos e é interessante. De ali mão de Insua dentro da área. Lance com Mika Richards. Wolfswinkel, os homens na área. Tias Fernandes. Sporting naturalmente a ir com menos gente à frente. Apenas 4. Capel, Insua, Matias. Matias Fernandes entrou um de Kolarov sobre Ismailov e falta de Matias Fernandes. Pizarro, esta partida, David Pizarro. Marat Ismailov, Matias Fernandes. Renato Neto lançados na partida por Ricardo Sapinto. E a saída de uma substituição que no plano de último lance, porque iriam carimbar também, ia puramente para as meias finais, a campanha de Veza extraordinária de Rui Patrício.